vou dizer uma história que era do meu sonho que eu criei com essa música. Eu acordei, eu ganhei um sonho maravilhoso. Ganhei um sonho maravilhoso, é dar a volta ao mundo. Pois aí eu coloquei meu tênis, coloquei a mochila, coloquei meus acessórios, fui correndo, correndo. Pois até eu caí, ralei meu joelho, pois eu não podia desistir. Pois eu continuei correndo. E havia um monte de pessoas muito tristes e também não sorria. E também colocava o pé na minha frente em muitos obstáculos. E eu caía, mas não podia desistir. Pois até um dia que eu não aguentei mais. E uma ambulância tentando socorrer. Pois até que passou mais uns 10 dias ou 100. Que agora eu tinha me saído, mas eu pensei assim, eu não posso desistir. Eu tenho que dar a volta. É o meu sonho. Então, minha mãe, chamada Suzane, e meu avô chamado Maurício, me acompanharam essa viagem. E se você gostou do vídeo, já deixa o like e se inscreve no canal. Tchau!